Olá, bom dia. Eu sou Thaisa Dias e estamos no ar com o repórter NBR e as notícias do governo federal desta terça-feira, 3 de abril. O presidente Michel Temer participa aqui em Brasília do ato de filiação do ministro Henrique Meirelles ao MDB. Vamos então ao Palácio do Planalto conversar ao vivo com a repórter Márcia Fernandes, que tem os detalhes da agenda. Olá, Márcia, bom dia para você. Bom dia, Thaisa. Bom dia a todos. Esse evento vai ocorrer aqui em Brasília às 11 da manhã, na sede do partido. O presidente Michel Temer vai assinar um documento que legitima, que oficializa a entrada de Henrique Meirelles no MDB. Ele deixa o PSD de Gilberto Kassab. O ministro da Fazenda, o atual ministro da Fazenda, já adiantou que pretende concorrer nas eleições deste ano, só não quis dizer ainda, quais são seus planos, em qual cargo ele deve concorrer. Enquanto isso, o presidente se organiza em relação à nova equipe econômica. Não se sabe, por exemplo, quem vai ficar no lugar de Henrique Meirelles, mas já existe um nome confirmado para o Ministério do Planejamento, que é o de Esteves Conalgo. Ele vai substituir Diogo Oliveira no Ministério do Planejamento. Diogo segue para a presidência do BNDES. E hoje, a agenda do presidente Michel Temer está bastante cheia, são vários compromissos. Um deles, por exemplo, é uma reunião com parlamentares da bancada do Nordeste. Ele também participa de uma reunião para discutir o refis das micro e pequenas empresas. E ontem, o presidente Michel Temer deu posse aqui no Palácio do Planalto para os novos ministros da Saúde, dos Transportes e também para o novo presidente da Caixa Econômica Federal. Esse prazo, essa reforma ministerial que está ocorrendo, é exatamente por causa de um prazo apertado. Todos os ministros que desejam concorrer nas eleições precisam deixar o governo até o dia 7 de abril, no final desta semana. Vamos ver na reportagem. Na posse, o presidente Michel Temer elogiou a atuação dos ex-ministros dos Transportes, Maurício Quintela, e da Saúde, Ricardo Barros. Ele destacou o trabalho com responsabilidade fiscal desses ministros. Responsabilidade fiscal é decisiva para a verdadeira responsabilidade social. Não vamos ter a ilusão de que você atinge os benefícios sociais sem ter responsabilidade fiscal no país. No Ministério dos Transportes, Portos e Aviação Civil, assumiu Walter Casimiro. Ele era diretor do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT. Um novo ministro disse que o objetivo dessa gestão é continuar com a entrega de obras. O governo tem entregue bastante obras, né? Tem os programas do Avançar, tem os projetos de concessão, então a ideia é dar continuidade ao trabalho, né? Que nós já tínhamos conhecimento de como é que estava o andamento para poder fazer as entregas, né, até o final do governo Temer. Já Gilberto Ock deixa a presidência da Caixa Econômica Federal e assume o Ministério da Saúde no lugar de Ricardo Barros. Funcionário de carreira da Caixa há 37 anos, Gilberto Ock já atuou como ministro das Cidades e da Integração Nacional. O que a gente quer é oferecer maior qualidade, remédios mais baratos para aquelas pessoas mais carentes, né, ter um atendimento da saúde que possa atender a todos de maneira mais rápida, de maneira que eu possa fazer prevenção também. No lugar de Ock, quem assume a presidência da Caixa Econômica é o ex-vice-presidente de habitação, Nelson Antônio de Souza. Ele já foi presidente do Banco do Nordeste e trabalha na Caixa Econômica desde 1979. Nós vamos continuar nos grandes programas como Minha Casa Minha Vida, como o financiamento ao crédito habitacional, além do crédito comercial, um desenvolvimento da tecnologia da informação. Eu vejo isso como um eixo que tem que ser explorado. Essas mudanças no comando desses ministérios já estavam previstas. Os ex-ministros dessas pastas pediram para deixar o governo, para poderem participar, concorrer nas eleições deste ano. Segundo a lei, o prazo para deixar os cargos termina no dia 7 de abril. Por isso, até o fim dessa semana, devem ocorrer outras posses. Para o presidente Michel Temer, o importante neste momento é continuar respeitando as instituições democráticas. Os problemas diante de nós exigem união e diálogo. Nós continuaremos a dedicar toda a nossa energia,
com os novos ministros, presidente da Caixa agora, para construir um país melhor para todos. Acima de todos nós está o país, acima de todos nós estão as instituições. Por isso que eu preservo sempre as instituições. Eu preservo a imprensa livre, prego a todo momento a separação de poderes, a independência e a harmonia entre os poderes, que nós todos passaremos, mas as instituições hão de ficar. As ouvidorias ligadas ao Ministério da Justiça, como o Arquivo Nacional e a FUNAI, passaram a fazer parte do sistema de ouvidoria do Poder Executivo Federal. O EOUVE já atende quase metade de todas as ouvidorias federais. Uma das vantagens do EOUVE é a maior agilidade no tempo de resposta ao cidadão. Você sabia que todo cidadão tem um canal direto com o governo? O EOUVE, o Sistema de Ouvidoria do Poder Executivo Federal, recebeu em 2016 quase 178 mil reclamações, sugestões, denúncias e elogios. E agora o Ministério da Justiça e os órgãos ligados a ele, como o Arquivo Nacional, o CAD e a FUNAI, passaram a integrar esse sistema. À medida que você se legitima junto a um órgão de controle, uma estrutura maior, você tem condições internas de aprimorar os seus processos, né? Até o que hoje a gente não tinha de legítimo para correr com o prazo de resposta para o cidadão, hoje a gente já tem um normativo que orienta, né? Um normativo de um órgão de controle de peso como a CGU, né? E assim como o Ministério da Justiça, outros órgãos já estão caminhando para a adesão ao EOUVE. A novidade vai trazer mais credibilidade ao processo, já que tudo vai ser monitorado pela Ouvidoria Geral da União. Os prazos de resposta ao cidadão também vão ser padronizados, passando a ser de, no máximo, 20 dias. Geralmente, são apresentadas reclamações de questões pontuais, afetas a um processo individual. Mas o melhor de tudo isso é que a gente consegue, através do sistema de um processo de relatório, a gente integrar um todo e aí sugerir que a área se volte para aquele problema que é apresentado, o número recorrente de reclamação a respeito de um serviço. Para registrar uma manifestação sobre algum serviço das instituições federais, você pode entrar pelo site EOUVE ou também no site do Ministério da Justiça, na aba Ouvidoria. Aí basta preencher os dados pessoais, o assunto e fazer a descrição do registro. As informações são encaminhadas para os órgãos responsáveis. Quem quiser pode fazer a manifestação de maneira anônima. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Música